Olá pessoal do Educacional Plenos, vamos resolver aqui mais uma questão do vestibular Mackenzie 2020, primeiro semestre. A prova aqui é dos grupos 2 e 3, os grupos de engenharia. Mas antes de iniciarmos, pedirei que vocês façam a sua inscrição no nosso canal, cliquem no sininho para ativarem as notificações e ficarem ligados em tudo que nós postamos aqui. Claro, pedirei para vocês curtirem, comentarem e compartilharem os nossos vídeos. Vamos lá! Em um recipiente cilíndrico de raio 6 cm e altura 9 cm, completamente cheio de água, foi colocada uma esfera metálica. Assim, observou-se que a esfera ficou totalmente submersa na água, transbordando 36 pi centímetros cúbicos de água. Então, o raio da esfera em centímetros mede. Olha, pessoal, esses dois dados, o 6 e o 9, não servem para nada. Só interessa para a gente aqui o número 36 pi, porque este é o volume da esfera, já que o cilindro estava completamente cheio e quando a esfera entrou, ela ficou submersa e 36 pi centímetros cúbicos de água caíram do cilindro, evidentemente este é o volume da esfera. Então, a única coisa que nós precisamos fazer é nos lembrar da seguinte fórmula. O volume da esfera é simplesmente 4 terços de pi r ao cubo. Esta é a fórmula do volume da esfera. Bom, isso aqui claramente será igual a 36 pi. Tudo em centímetros cúbicos. E a gente já pode fazer o seguinte, ó, cancelar π com o π. E aí a nossa equação fica 4 terços vezes r ao cubo igual a 36. Bom, vamos fazer o seguinte, o 4 passa dividindo e o 3 passa multiplicando. E o nosso r ao cubo fica 36 vezes 3 e tudo dividido por 4. Agora a gente faz uma simplificação. Olha só. 4 por 4 dá 1, 36 por 4 dá 9. E aí a gente tem o seguinte, 3 vezes 9. Bom, 9 é 3 ao quadrado, então a gente tem 3 ao cubo. A nossa equação fica r ao cubo igual a 3 ao cubo. Por isso que eu deixei tudo ao cubo já. Evidentemente, o r é igual a 3 centímetros. E a resposta está na alternativa B da questão. Pessoal, essa foi a nossa videoaula dessa questão. Mas, se você quer ver todas as outras questões deste vestibular, você encontra a playlist, o link da playlist aqui na descrição do nosso canal e também na tela final deste vídeo, tá bom? Bom, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Peço novamente que curtam, compartilhem e comentem os nossos vídeos e, principalmente, façam a sua inscrição no nosso canal clicando no sininho e ativando as notificações. Bons estudos e até mais!